Olá, senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao nosso canal. Tudo bem, Rafael? Tudo ótimo, muito prazer estar aqui com vocês. Rafael Costa, advogado especialista em LGPD, Lei Geral de Proteção de Dados, e hoje ele veio aqui para explicar o que aconteceu comigo. E o que aconteceu comigo pode estar acontecendo ou pode acontecer com você também. Como eu acompanho. O Rafael, há muito tempo, vi o curso dele, assisto os vídeos dele. Quando eu recebi esse e-mail, ontem, eu já fiquei com o pé atrás. Falei: opa, tem banana comendo macaco nessa história. Não cliquei em link nenhum. Hoje nós vamos falar sobre os correios. É isso aí. Os correios também estão sendo alvo. De crackers, ou tem alguém dentro do correio que está vendendo os nossos dados? O que, que aconteceu comigo, pessoal? Um cliente me mandou um SEDEX. O cliente me mandou um SEDEX, Rafael. Só que aqui no prédio, eu acabei, né? A esposa deixou eu incumbido de ver se tinha correspondência para gente na caixinha do correio do prédio. Olha Essa só é sua justo, função. Justo que era dela, né? Ela falou: "Meu, me ajuda, faz pelo menos isso". Bom, <risos> adivinha. <risos> Cara, eu não vi, não é? Eu não vi é, que tinha que o correio tentou em, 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 é, me entregar um sedex e eu tinha que assinar, né? Sedex, você tem que assinar, que recebeu tal, não sei o quê. Eu não vi. E aí, ela veio depois um aviso do correio, na caixinha do prédio. Olha, nós tentamos te entregar um SEDEX, e você tem até o dia tal para ir na agência do correio retirar, porque depois desse dia a gente vai devolver para o destino, para a origem, né, para quem mandou Sim. esse SEDEX para você. Aí, além de eu tomar uma bronca da, da esposa, né, Rafa? Homem! Oh, caramba, mas nem pra olhar a caixinha. Pra... Enfim, passou o prazo. <laughs> Gente, no dia seguinte, hoje, hoje é dia 20, tá? Meu prazo era até o dia 18 de setembro. Ontem, dia 19, eu e a minha esposa começamos a receber e-mails dizendo que, ó, oh, você quer ter acesso àquele SEDEX que você não conseguiu retirar no correio? Clique aqui que você vai ver. Eu não cliquei no link porque na hora, pô, isso aí, meu, só pode ser golpe, só pode ser é, vírus, alguma coisa assim. E aí eu contei pro Rafael, ele falou, cara, vamos, vamos explicar esse tema aí pro pessoal. Agora é com você, Rafael. Aí, gente, é legal, por isso que o, o segredo narrou isso pra gente, porque, pessoal, vamos, olha só como é muito fácil você cair num golpe como esse, né? Olha que coisa... é e, Bem elaborada, né? E bem elaborada, exato. Porque, veja, como é que... Como é que, tão, em tão pouco tempo, tiveram acesso a isso para mandar, ao mesmo tempo, isso para o segredo, né? Quer dizer... É, Alguém é muito... tem acesso ao sistema do correio, cara. Só pode. Gente, isso daqui já é algo que... Vai muito além daquilo que a gente sempre falou aqui, ó. Fique atento, não saia clicando em links. Mas veja como se você não estiver atento, como isso pode te induzir a fornecer os seus dados, né? Então, de alguma maneira, você vai fornecer os seus dados. Mas vamos aqui é, fazer uma análise desse caso em questão aqui, gente, ó. Uh, muito, nós sabemos que muitos dados já foram vazados nós sabemos que a lei geral de proteção de dados ela chegou já um pouco atrasada né? essa lei já deveria existir há muito tempo enquanto isso quando ela chegou nós estamos <laughs> presenciando uma série de, de é, a NPD atuando atu, e atuando né? mas como isso é possível há duas explicações para isso aqui eu vou direto ao ponto tá a primeira um vazamento grande por parte dessa instituição, não que ela fez o vazamento, ela sofreu um vazamento num determinado período. Ou a outra possibilidade, e infelizmente a mais provável, é alguém de dentro passando informações para né? Para Criminosos tentando é, burlar aí, tentando de alguma maneira extrair, né? É, você chegou a clicar nos links, segredo? É ruim, hein? <laughs> é ruim, hein? Então, gente, nesse caso, o que, que você tem que fazer? Você tem que ir até o a, a agência e uhum. verificar se realmente aconteceu, se eles mandam um e-mail, se esse é o comportamento. Primeiro Rafael. Lugar. É. Só, só para você ter uma ideia, ó, só de colocar o botão do mouse em cima aqui do formulário de retirada, sem clicar, já aparece um endereço de internet aqui totalmente esquisito, cara, de re... sabe sabe? É totalmente esquisito que mostra que é um vírus. Entendeu? Gente, então o que provavelmente esse link ele vai, ele vai fazer? Ele vai redirecionar você para algum lugar? Vai, vai pedir, pedir seus dados, né? dados, falar, confirme que é você. E aí, Segredo, vai cair naquilo que a gente chama de phishing, né? Aqui, gente, é o exemplo clássico de um phishing. Rafael, vai... hum. pergunta: se eu clicar nesse link, existe a possibilidade de instalar algum cavalo de Troia, algum Trojan aqui no, meu, no computador? Não, você... o ideal é que não clique, tá? O ideal é que agora não eu fiquei clique, com vontade mas... de clicar. Mas se você clica, você está com um bom antivírus aí, né? Tem o Kars Persky, então, ah, então pode clicar, vamos ver. Vamos ver Qualquer o que coisa, acontece, gente, ó, é por conta e risco dele. Tá bom, brincadeira, pode clicar. É, depois <laughs> o Rafael arruma meu computador. <laughs> vamos ver. A gente não sabe, né, pra onde vai esse link, né, gente. Vamos ver aqui. É na é, ao Compartilhar. vivo, aqui. vamos fazer online aqui ao vivo. A cores, porque o que normalmente vai acontecer, porque eu nunca recebi e-mails. Assim, do correios. É, né? ó. Provavelmente ele instalou alguma coisa na minha máquina, Rafael, porque ó. Ah lá, não foi para nada, não foi para lugar nenhum, né? Não foi para lugar nenhum. Então, provavelmente Por isso que ele eu instalou. Eu sempre recomendo para não clicar. Não falei para você clicar, falei, se eu fosse você, não clicaria. Você tem um monte de vírus, T. Gente, não foi para lugar nenhum. brincadeira, Caiu, acabou a live, né? Acabou a live. Olha, gente, olha, acabou não siga recomendação. Gente, brincadeiras à parte, é legal que o segredo clicou, ele clicou porque ele tem um bom antivírus, né? Ele vai ficar atento, uhum. vai fazer o um escaneamento no seu computador. Sim. Lógico, depois de terminar essa live aqui. Por quê? Você viu que não foi para lugar nenhum você pensa, nada aconteceu. O link tá quebrado, né? Então veja, por que, que ele identificou isso, que poderia ser um golpe? Porque ele está atento. Né? Ele está atento, como ele disse, pô, eu vi o curso do Rafael, acompanho as recomendações. Gente, você precisa ficar atento uhum. para não cair em golpes. E assim, é, é um descuido, né, segredo? Se você não está atento, fala, ah, não, o Sedex tentou entregar alguma coisa para mim, deixa eu ver. Eu vou, agora, eu vou, agora eu vou contar o um, um meu caso, tá? E aí esse esse foi tudo ok, mas veja, é, eu estava fazendo o um procedimento lá no cartório e tudo, e aí chegou um e-mail do cartório com o um boleto. Ó, já chegou um aviso do antivírus aqui, viu, Rafael? Já chegou? É, vírus, é, detectou um vírus aqui. É que não tem como mostrar essa tela aqui, tá? Mas é um vírus, ó, tentou... Só que o antivírus já pegou, pessoal. Ah, então, Por isso tem, que é importante... Então você não consegue ap apresentar e abrir ele? E ó, tem aqui. Então, tem a opção aqui, excluir e... Deixa eu ver, vamos tentar. Que é legal pra galera ver, né? É, deixa eu tentar aqui. Paciência aí, pessoal, que a gente está fazendo isso ao vivo, hein? Ah, é aqui. É nessa tela. Ó, pessoal, o antivírus já detectou aqui, ó. Detectado, note a vírus, é, web toolbar. Então, ele já tentou instalar alguma coisa, gente. Você viu como que é instantâneo? Pensa você sem um antivírus, né, Segredo? É aquilo que a gente fala. Pensa você sem um antivírus. Se você está sem um antivírus, você não vai enxergar isso, porque ele vai agir do que a gente chama em background. Então, o que, que ele vai fazer, esse malware? Ele vai simplesmente ficar de olho ali em tudo que você faz, acessou uhum. o site de um banco, ele vai alterar as linhas de pagamento de um boleto que porventura você receba. Sim. O boleto ele pode até ser legítimo, gente, só que ele altera as linhas, tá? Então, ele é uma praga que a gente não sabe exatamente qual vai ser o comportamento dele. Pode ser um keylogger. O que é um keylogger? Ele vai identificar as teclas do seu teclado. Conforme você digita, ele vai saber exatamente qual senha você está digitando. Então, veja: tudo isso pode acontecer. Seu computador, do nada, começar a ficar mais lerdo. Você não perceber. Por quê? Ele pode estar tá, é, usando o seu computador para enviar spams para contaminar outros lugares. Ele pode se tornar um computador zumbi, né? Fazer parte de uma botnet. A gente já falou disso aqui no canal. Há um bom tempo atrás, né, Segredo? Acho que a gente está tá fazendo live assim, falando de como se proteger há ah, mais. Acho que tem uns dois anos, não tem, não, meu querido? Tem. Tem uns dois anos que a gente está um aqui já tempo falando. Já. É, faz um tempo. Então, você que está aqui no canal do Marcelo Segredo, você precisa ficar atento. É, e aí eu reforço que aqui no final, se o segredo não está atento, no final isso pode custar um caro para ele. Imagina você pagar um boleto falso, Sim. vai doer no seu bolso. Se você não está atento às pragas e os golpes digitais, como é que vai sobrar dinheiro para você? Que o ideal não é que sobe, é o ideal é que você se organize para você investir Sim. aqui com segredo, com Moreta, né? Então, se atentar para não cair em golpes digitais é salvar dinheiro para você investir aqui, gente. Então, veja, né, às vezes você clicou lá, poxa, num link como esse, ah, uhum. ah não deu nada, deve estar quebrado, estranho. O que, que aí vamos mostrar o que, que você deve fazer no momento como esse. O que o segredo fez no início. Não clicou em nada, achou estranho. E aí o que, que seria ideal? Como voltou um Cédex, é verdadeiro. Vai até lá, recolha. Você tem que ir até lá e pergunte. Vem cá. Vocês enviam esse tipo de e-mail aqui? ou é fraudulento. Ah, não, é fraudulento. E aí, gente, fica uma recomendação até pro o segredo aqui também. É importante fazer o quê? Entrar em contato com a com o próprio correio para informar eles do que está acontecendo. Uhum. Correio precisa dar uma uma devolutiva para você. Né? Então, falo, olha, nós estamos investigando. Se você não tiver nenhuma notícia, o que, que você faz? Você vai no site da NPD. Você vai no site da NPD e você vai fazer uma denúncia. Quer ver? Posso mostrar aqui, segredo? Vamos lá. Aproveitar que a gente está compartilhando as telas. Uhum. Ó. Você vem aqui. No site da própria NPD. Você vai compartilhar a tela? Vou, aqui. Você consegue colocar aí para mim? Ó. Esse é o site da NPD, Autoridade Nacional de Proteção de Dados, tá? E você vem aqui. E você vai aqui, ó. Denúncia, comunicações de incidente de segurança. Petição contra o controlador. Você vai em comunicação de incidente de segurança. Uhum. Nesse caso aqui, tá bem específico, no caso do que a gente tá, tá tratando aqui. Aí ele tem, a, tem as orientações, tal, tem tudo, e você vai é, fazer o seu cadastro aqui no SEI e vai acessar e vai dizer o que tá acontecendo. Então, gente, é aquela coisa, né? É... Ah, não vou nem reportar, isso acontece toda hora. Pessoal, uhum. precisa reportar. Hoje a gente tem uma autoridade nacional de proteção de dados. E isso aqui é uma violação de dados, porque como é que tiveram acesso tão rápido aos dados do Marcelo Segredo? Você entende a, a violação, a invasão disso, tá? Então, gente, ó, é, o segredo: se quiser colocar aí, eu vou até copiar e te mandar. Tá? Uhum. o pessoal poder ter acesso sim. a isso. Tá? Esse então, link vai gente... estar aqui embaixo, pessoal, no... na descrição do vídeo, tá? Então, pessoal, é importantíssimo que você é, esteja atento. E aí, de novo, ó, que... o que, que o segredo teve que fazer? Mudar o seu comportamento. Num outro momento, sei lá, antes de me conhecer, antes de a gente falar tanto do tema, ele poderia clicar Sim. e sair procurando. Pera, não tá indo, clica de novo, clica de novo, sabe? E cair em golpes e mais golpes. Então, que ele não precisou ter um conhecimento técnico. Ele só precisou mudar o seu comportamento perante Exato. a internet, né? Segredo. Então, Sim, é isso que, gente, isso que fica de lição pra gente. E, poxa, Rafael, é grave isso, né? É, alguém ter acesso aos dados assim tão pouco tempo, gravíssimo, gente. Gravíssimo, gravíssimo. Oh, como é? Você não tem mais segurança, né, cara? Que nem uma situação dessa. Instalou um vírus, como você falou. Aí depois eu vou acessar é, site de banco, algum outro site que pede meu login e senha, e esse vírus está aí roubando todos os meus dados, né? Pois é, exatamente. Então, então gente. É, e assim, gente, por que, que eu, eu assegurei o, o, o segredo? Pode clicar, porque eu sei que ele tem um bom antivírus. É, se você não tem um antivírus, nem... E, e assim, ah, eu tenho um antivírus, mas, poxa, não conheço, não vou clicar. Vou me assegurar primeiro, tá? Então, gente, façam isso, tá bom? Maravilha. Convidar o pessoal para é, acessar aqui o canal do YouTube do Rafael. Pode, mudo, um demudo, mudo, pode acessar. Vídeos interessantes de informação de utilidade pública, igual esse que a gente está fazendo aqui para você, tá? Deixa eu mostrar aqui para o pessoal. Olha só que bacana. Vários vídeos aqui. Tem até receita de cookies aqui, ó. Como que você faz cookies, tá vendo? Tem até vídeo aqui. Esse vídeo com é com rece... você, hein? Hã? Esse vídeo aí é com você. É, tem até vídeo aqui com receita de cookies, ó. Quais os perigos de acertar as cookies, tá? Tá, então assista, Vai lá, se inscreve no canal do Rafael. Sem mais algum recado aí para dar pessoal, Rafael. O segredo. Queria aproveitar aqui para convidar a galera a conhecer o método que eu criei de proteção hum. do, dos seus dados, né? Eu criei um método onde eu ensino você hum. a proteger os seus dados e você não precisa ter conhecimento técnico, né? Como que então, a gente faz isso? É, é, um, é um método que eu criei que você simplesmente sai sabendo de muita coisa. Assim, tudo que a gente traz aqui no canal do, do Marcelo Segredo, imagina isso compilado num único local e de maneira prática, onde eu pego você pela mão e te ensino a fazer isso. Então, esse método, Segredo, eu tô, estou tô aqui regravando ele, atualizando ele com novas informações e posso fazer o convite para o pessoal aqui. Posso Deve. mostrar minha tela aqui? Deve. Então vamos lá, gente, ó. Isso daqui, ó, é o um método Aprenda você mesmo a proteger os seus dados pessoais. Aqui tem um vídeo mostrando, tá? Eu explico um pouco desse método. Então, o que que você vai aprender você vai entender a história da internet é interessante saber né é, quando surgiu a internet eu falo da história da arpanet como que as universidades se comunicaram pela primeira vez que, o que que é imigrante digital o que, que é nativo digital a anatomia de um ataque cibernético você vai saber identificar mal é por malware segredo o cara vai saber Legal. qual que é o comportamento de cada praga virtual né? E vai também aplicar conceito de segurança e muito mais tá tem muito mais e esse curso para quem é para aquela pessoa que quer aprender a proteger seus dados e se preocupa com o sigilo das suas informações quem criou o curso sou eu né tá aqui um pouco da minha bagagem e gente Sim. venha para o método assistam o vídeo e vocês vão ver que é bem interessante tá acho Show que o segredo volta. vai deixar aí o link também né me manda o link que eu vou deixar aqui pro pessoal na descrição do vídeo. Beleza. Show de bola, Rafa. Obrigado, irmão, por mais essa informação. Então, pessoal, cuidado aí com e-mails que você recebe. Vocês veem que até é, órgãos públicos, né, como os Correios, não oferecem, é, infelizmente, essa segurança que a gente espera. Né? Nossos dados estão aí jogados ao vento, pega quem quer. Né? Infelizmente, está assim. A segurança. É, por isso que é importante você ter conhecimento é, de pessoas como o Rafael, para a gente se proteger. Imagine se um cracker aí pega o seu login e senha e sai devastando suas contas correntes, operações, enfim. Né? Pega dados dos seus clientes. Nossa. Olha que complicado isso aí. Né? Então, aprenda com o Rafael se inscreve lá no canal dele, faz o curso dele aí também que é top e acompanha a gente aqui toda semana também tratando o tema com vocês, tá bom? Obrigado Rafa, beijo no coração de todos. Fiquem Grande com abraço e até pra mais. Ter. Tchau tchau. Tchau tchau.